Isso aqui é um nu. Como nua da Straut. É isso. É tá vendo a minha cola horrível? Querem me botar pra cantar em alemão? Não, eu aprendi algumas equivalências sonoras, né? Kikten. Você falando. Meu Kikten. Meu Kikten Ha. Oi, marido. Aqui chegou meu marido. Ih, o cavalo cansou. Não tenho o menor tino pra coisa de cantar. Tá mais em alemão. Bonitinho. Tá bonitinho. Tá.